sexta-feira, pessoal, deixando o marido no ponto ônibus. Vai atrás de um remédio, só tem uma farmácia aqui em Boa Viagem, né? Eu vou pra casa. É um tal do Saloma, né? Que a menina falou da farmácia que a gente foi aqui, que tá difícil de achar. Então, tem um outro parecido, fabricado no Japão, mas não funciona. É pra minha filha, né? Dá aquele remédiozinho que você não encontra, né? Aí, pessoal, a farmácia aqui na Setúbal, né? Eu perguntei que horas fecha. 11 horas durante a semana, 10 horas sábado e domingo, né? Então, saltinho na farmácia agora à noite. Eu tô voltando para casa e aí depois o marido chega, né? Pega o ônibus rapidinho. Eu preferi ficar. E aí esqueci até o óculos. Saímos nas pressas, porque disseram que só tinha um aqui na farmácia. Chegando, não tinha. Tinha de outra marca, né? Então, voltando para casa, passando aqui pelos bares da Setúbal. Olha a animação. Aqui é o point, né? Que a galera gosta pra vir pros bares vazios. Então, essa rua aqui tá virando um verdadeiro centro gastronômico aqui na Setúbal. Galera aqui participando de confraternização. Essa época já começa, né? As confraternizações. E aí, ó, vem pra um lugar assim, fica todo mundo voltando aqui pela rua. E aí eu vou passar ali pelo parque. Então já volta meio escuro aqui, pessoal. Rua Augusto Lins e Silva. Já estou vendo alguns prédios já com a decoração natalina, né? Então, alguns já estão por aqui devagarzinho. Hoje, como é sexta-feira, a galera já começa, né, a curtir a partir de hoje. Os barzinhos. Então, ó, vamos passar por um que tem música ao vivo. Hoje é sexta-feira, tome uma cerveja. Vamos lá, ó, passar por aqui. Aqui, ó. Essa galera aí vem daqui, né? Volta pro cima. É música ao vivo, né? Um violão. Vem aqui, aqui, ó. Vila Setúbal Boutique. Agora eu vou atravessar a Avenida Jequitinhonha. Olha aí, ó. Na hora que eu passei, ele estava cantando em inglês. Tá? Aqui agora a gente tem que prestar atenção aqui. Lá. Vem um. Tá conversando demais, esse cantor. Passando aqui, ó. Passando na ponte. Dá um cheirinho ruim. Agora, pessoal, vou cortar pelo Dona Lindu, né? Já que eu tô aqui.
Olá, perdão, Lindu. Boa noite. Aqui, ó, os carros. Tenho coração dividido entre o amor e a paixão. Aqui eu tenho que ir devagar, né? Então já volto. Tá tranquilo esse parque, Dona Lindu, nessa sexta-feira, né? Então já passa das 20 horas. Então foi rapidinho o saltinho ali na farmácia, né? Não, é assim que tá hoje aqui, tranquilo. Vamos ver o que é que tá numa placa ali, aquela pessoal de vermelho ali. Tá ensaiando. Vamos ver o que é que tá escrito, pessoal, aqui numa placa que tem. Eles estavam montando a festival. Festival Recife do Teatro Nacional, né? Então tá tendo teatro. Ó o barulho, ó. Então, pessoal, vamos ver se eu consigo ver alguma coisa, né? Teatro que tá acontecendo aqui. Também já tá finalizando, né? Tá por fora. Ó o barulho, ó. Dá logo a chegadinha lá pra ver. Que maravilha, pessoal. A noite. Olha. Passe o inverno, passe o verão, passe a guerra, tá no canto. Passe muito bem. Sonho pobre
que padece a sua miséria e pobreza. Sonha o que o triunfo preza. Sonha o que luta e pretende. Sonha o que agrava e ofende. E no mundo, em conclusão, todos sonham o que são. E, no entanto, ninguém entende. Eu sonho que estou aqui, de correntes carregado. E sonhei que não toda a vida é sonho. E os sonhos, sonhos pessoal. Olá, gravando bom? Aqui, ó. Vai ter bicho. Vai ter bicho, viu? Dá uma maravilha. Ó, vou continuar. Galera, tá tudo quitado já. Ó. Vai ter mais dois dias. Então, beleza. Então,
Naquilo que eu mostrei na entrada, né? A galera aqui agora. Vou aproveitar sair agora. Né? Vamos lá. Saída. É por aqui. Então, deixando aqui o teatro. Olha aí, pessoal. Amanhã, né? Que é sábado. E no domingo. Às 6 horas, né? Paga nada. Chegou. Vem, entra. E como eu ainda não tinha visto, né, hoje o que estava ali escrito, que é teatro, então agora saindo agora à noite para ir na farmácia, vi o barulho, aproveitei, ó, né, maravilhoso, pessoal. Aí, turma, aqui, ó, então, deixando o teatro, Festival Recife Teatro Nacional. Não, seguindo para casa. É capaz do marido ter chegado já da farmácia. Olha aqui, ó, né? Então, Recife, Teatro Nacional, sábado, 18 horas, né? Cabará, é, Coragem, Minas Gerais, né? E dia 25 às 26, sábado e domingo. Outro grupo, então aqui no Dona Lindu. Ó, deixando agora, voltando para casa, pessoal. Tá fresquinho, o que fez, né? Calor hoje de dia, agora à noite tá fresquinho, pessoal. Né? Dois carros ali, ó, da polícia, né? Dando aqui suporte, ó. Maravilha. Carro bem bonito, viu? Então, deixa eu descer aqui. Como eu tô sem óculos, para descer ali na barreira, pode ser que eu caia. Então, maravilha. Aqui, ó. Parei até o que eu tava fazendo em casa para ir na farmácia, mas valeu a pena, viu? Valeu a pena, pessoal. Ainda deu para assistir, né? Um pouco dessa maravilha. Isso é a galera de fora, viu? Tá fazendo bonito aqui. Nós estávamos agradecendo, né, a administração aqui do nosso teatro Luiz Mendonça, que é 10. Muito bom, né? Então, de vez em quando, tem essas coisas de graça. Então, é isso. Deixando o teatro e voltando para casa. Aqui é assim, né? Então, quando você menos espera, tem alguma coisa acontecendo. Então é isso. Daqui a pouco eu tô chegando em casa. Muito bom, viu? Então, adorei. Então, muita gente nem fica sabendo, né? E perde essas oportunidades de assistir uma peça dessa, de qualidade, né? É. Teatro musical. Então, conta a história. É o que eu já peguei no finalzinho, né? Então, maravilha. Voltando pra casa. Tá fresquinho à noite. Então, pra mim foi uma surpresa. Tem amanhã, se eu quiser assistir, tem amanhã e tem domingo. Já que o carro tá no ré. Coração. Passando aqui. E é isso, pessoal. Cheguei em casa. Então, maravilha. Deixando esse vídeo em casa. Depois de um teatro maravilhoso.